começando mais um vídeo, já deixa o like, inscreve no canal, ativa o sininho, me segue no Instagram, a gente tá quase batendo 23k lá, vai lá, segue lá rapidão, mano. Entra lá, tô botando umas paradinhas também, todo dia lá agora. Vou tentar colocar todo dia alguma coisa lá, demorou? Segue lá e deixa o likezão no início do vídeo. Estamos quase na final da série, tá ligado? Então, essas são as últimas semanas. Provavelmente essa semana ou a próxima já termina, tá ligado? Então, deixa o likezão aí. E daqui a pouco vocês vão saber qual que vai ser a próxima série, demorou? Cuidado, mulher, cuidado. Oi. Então, é o seguinte. Fala baixo. Recebi ligação aqui do Jimmy, tá ligado? Do Paraguai. Segundo, ele algemou todo o pessoal do Peaky Blinders lá e tá querendo fazer a reunião lá que acho que vai dar merda hoje. Falar, cara. Tem que acabar, né? Vai ficar escondendo os bagulhos e depois sobra pra nós antes eles do que a gente, pô. Exatamente, tá ligado? É isso que eu falo. Tem que fazer, não. Exatamente. Porque eu faço qualquer coisa pra proteger tua cocô do meu irmão, mano. Então, não. E o pessoal já tá doido pra passar, tá ligado? Então a gente vai fazer isso aí agora. Provavelmente eles vão ser passados, né? Pô, se eu chegar lá, eles começar a falar e liberar de novo, aí vai ser foda, velho. Então, porque daí vai foder pra nós. Aí não vai dar, não. Mais uma treta aí na rua pra nós, já chega os coxas já. Exatamente. Bora lá? Bora, pô. Bora, bora. Bora, vambora. Exatamente. Gente, eu vou subir Paraguai com o menor. Vocês ficam de olho aí na favela, viu? Cuidado, polícia. Beijo. Já é. Vambora, vambora. Vambora ao Paraguai, de L, a gente já tá sinistro, tá ligado, tiozão? E é isso. Colê, meu consagrado, você tá por aí. Se você tiver, me mande um salve aqui. Ai, que moleque idiota do caralho, velho. O que é? Ah, viu aqui, mandou uma merda de áudio. Caralho, faz tempo que eu não vejo esse moleque. Deixa eu ver, talvez ele aparece ali, velho. Calma aí. Fala aí, ô, seu idoso arrombado. Deixa eu te falar. A gente tá indo ali no Paraguai. Tem que ir lá, tá ligado? Aparece lá, rapidão. Buenos dias, meu irmão. Buenos dias. Buenas tardes, é tarde já, né? Buenas tardes, tranquilo. Tranquilo, tranquilo. Fala, cara de cachorro. Fala comigo, capacete ambulante. Tranquilo. Dios mío, como aqueles cabrones acharam nós, irmão? Nada, irmão. Os números é sinistro, irmão. Tem nenhuma... Melhor do que civil para investigar, irmão. Os caras tá achando que nós é polícia, pô. Nós já entra lá, todo mundo vira morador. Não tem mais nenhum membro então... de lá. Vai morrer geral, irmão. Vai morrer morador, vai morrer todo mundo. Vai foda que a gente chega lá e os tá caras somem, irmão. Eles metem bala, a gente chega, some. Ó, nós tudo de fuzil apontando a mão pra cara, o mano ainda foi roncar pra mina do grama, truta. Tá ligado? Não, ele deu uma peitada, ele saiu de onde que ele tava e foi lá falar ainda. Pra tu ver como é morador, hein? Não, ainda não. Pra tu ver como que era morador. Não sei o que lá, bala, baixa a bola aqui na favela, que não sei o que. Ué, pô. Aí é foda. Aí foi tipo aquele do Didi, tá ligado? E morreu. Exatamente. Pera. É tu que me ligou, mesmo. Idoso? Assim que estaciona, esgota que estaciona assim. Era eu, trouxa. Ah, tá. Agora que eu atendi, velho. Qual é o capacete? Fala, teu arrombado. Pra que isso, mano? E aí? Na moral, você me ofende bem direito aí, mano. Tá suave, mano. Tô de boa. Você anda desse jeitinho, Zé? O quê? Ah, o jeito certo de andar, cara. Anda desse jeitinho. Qual é, Clarinha? Sua amizade na quebrada? Aí, Beuzinho, sumido. Dinheiro no bolso, tá ligado? Sem miséria, mano. É isso. É nóis. Tá com dinheiro pra caralho, hein, Bio? Tô querendo depois, hein, velho. Empréstimo aí, tá ligado? Beleza. Qual é do grama? Chega aí, Zé. Apresentar armamento novo, Zé. Armamento novo, Zé, é o seguinte, mano. Todo mundo toma muito cuidado. Porque, tá ligado? São 15 tiros pra derrubar um ser humano, tá ligado? Então não serve, não, porra! É, mas tem gente aí que dá 50 tiros na cabeça aí, Zé. Não, é isso que eu ia falar. Então, você vai falar que é isso aí. Olha esse armamento, Zé! De alta periculosidade, Zé. Caralho, Golden Eye 07, mano. Cuidado, hein, cuidado, que hein. Merda de arma é essa, velho? Mano, que você tá aí, Zé? Olha essa armamento aqui, Zé. Aí você vai chegando assim, mano. Olha o vídeo ali, Zé. Puta, velho. Não, na moral, Zé. Você não vai falar aqui, não, Zé. Não é, não, velho. Que amor horrorosa, velho. Caminhão, mano. Deixa eu tirar no seu caminhão. Esse é forte. Esse caminhão ainda é nosso, não pode, pode tirar. Pode já tirar à vontade. Pode tirar. Vai tacar fogo também. Puta que pariu, velho. Você deu. Que é isso? Você é pólvora, caralho!
Isso é tiro de pólvora, não tem nem bala aí, véi. Não tem medo, não, mano. Podia ter explodido o caminhão, velho. Ninguém botou fé em mim, a não ser que tenha vazando gasolina. Ninguém botou fé em mim, velho. Ninguém botou fé em mim, velho. Podia ter explodido tudo. Horroroso, velho. Oh, aí, já, só porque eu sou seu amigo, Clarinho, eu posso trocar pau a pau, tá ligado? Se me volta 150 mil, tá suave, mano. Com certeza, agora. Pau a pau, pedindo troca. Não, mudei de ideia, foi muito fácil, não quero mais não. Ah, não quero mais não, foi muito fácil. O grama quem diz ontem, matar ED, viu? Deus, não, matar rota, é rota. Você arrumou ainda. Mas você ainda tá nessa de matar rota, Zé. Você ainda tá nessa ainda. Eu vou te contar, porque senão você não acreditava que eu vou te contar. Você vai falar como é que você matou uns 20 rotas, é isso que você vai falar? Vai, não, conta aí, Zé. Deixa eu ver se eu acredito. Mas foi uns 4. Beleza. Ué. Quem tava lá, Zé? Aí, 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 aí. Quem lembra? Quem... Aqui, não, você tava lá e viu isso acontecer. Ele... Ei, fala, então fala com detalhe os dois que você viu de perto. Fala, os dois. Os dois da moto, pô. Suborno aí, tá alto, hein, troco? Aí, ó. Aí, vai lá, ouve lá, o idoso. Na hora que eu cheguei atrás dos dois da moto, já tava morto. Aí, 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 Bill. E aí, Bill? E aí, e aí? É rapidão, só pra confirmar a história. Você tá falando desse consagrado aqui, ó. Desse aqui. É, eu. Com a mesma roupa, com a mesma touca na cara. As coisas tá diferente, mano. Tá mudando, Zé. Pode crer. Pode crer. E hoje, Clarinha, matou quantos? Eu? Eu não lembro de... Mas levou isso, mano. Aí acontece, mano. Não, acontece. Mas o meu marido falou que eu levei um e deixei três mancando. Exatamente. Sarinha, mas não é só você não, mano. Outro dia eu tive um pesadelo que eu fui metralhado aqui no Paraguai, Zé. Na moral, um pesadelo horrível, Zé. Ainda bem que foi só um pesadelo, mano. Não entendi, sério mesmo, Zé. Aí você acordou. Só mandaram um corre, viu? Eu só saí com ele, mano. Mais nada, Zé. Na moral, Zé. Deixa eu ver ali, Zé. Deixa eu ver ali o que tá pegando. Ah, tá chamou ali, né? Na moral, Zé, horrível, Zé. Nunca mais eu quero passar por esse pesadelo, não. Eu tava no Zé. Ele ficou todo suado, tá ligado? Mas você viu, né, mano, o Dibbles, viu, né, Zé? Que a favela tá vencendo. Essa arminha aqui, mano. A última vez que eu dei um tiro em algo. Tá, isso nunca aconteceu, né, Zé? Eu não vou mentir pra você que eu não preciso. Né? Mas no dia que eu atirar, irmão, tá ligado, Zé? Vai ser um skid pro lado do vagabundo, Zé. Vai, até acertar ele, né? Até se acertar ele, que você usa dele. Ele tem que só ficar parado, Zé. Tá suado pra mim. E esperar você carregar, né? Que você dá um tiro e carrega. Dá um tiro e carrega essa porra. Espero que ele alzeva pra mim, Zé. Meu, você vai conseguir um canhão pra você desmerecer meu canhão, Zé. Tô te entendendo, não, Zé. Tô com a mão, você. Fica atrás de uma parada aí, Zé. Então, olha, ele fala: ai, creminha, você é tudo aqui que eu quero, tu meu rato da minha vida. Vai acontecer uma execução ali, mas você fala desse jeito, não fala, mano. Você fala, não fala, mas você fala, Zé. Eu sei que você fala. Meu Deus do céu. Já pra nós não esticar tanto. Já vamos começar pela parte da polícia já, né, mano? Vamos começar explanando o que já foi dito aí pra nós, já, porque aquele bagulho já. A polícia já levou muita informação aí pra nós, certo? Quarta-feira, tava resolvendo a fita aí com a favela do petróleo, certo? E nesse meio tempo que eu tava lá resolvendo a situação, o Tiringa e o Gago, que é o 01 dos Midnight, me ligaram e falaram que, na minha ausência, uma policial cujo nome é Poliana tava na minha favela. E ele viu, passou o carro que ela tava, o jeito que ela tava, e nós fomos atrás. E conversando, trocando ideia com a mina soltou que várias fitas. A primeira situação mais importante foi que eu perguntei pra ela se ela sabia de algum cagueta, alguém que estivesse dentro de alguma máfia, dentro da minha favela, de alguma outra favela ou algo do tipo. E aí ela falou que não. Depois ela falou que a polícia foi fazer uma operação na favela do petróleo, certo? Aí, conversando com a policial, primeiro ela soltou que ela tem aí tripla personalidade, né? Ela é Poliana, Laura e Ana Júlia. Oxi. Conversando com ela, pois é, ideia de doido. Mas ela tem aí a situação e tem um diagnóstico e os caramba, certo? Nas ideias, ela soltou que a polícia foi fazer uma operação no petróleo. E lá no petróleo, nesse dia da invasão, tinha um Pink Blider que tava delatando tudo.
E a polícia tinha essa informação e ela sabia que tinha uma pessoa do Pink Blider aí que tava entregando tudo. Inclusive entregou essa operação aí no petróleo. Ela falou que ela também tinha acesso a outra casa. A casa do Clayton, que é de uma máfia. É esse Clayton, muito amigo da Aurora, que eles andam juntos. E aí eu questionei ela, falei, ué, mas ele é de uma máfia, por que que ele anda, divide casa, né, com uma policial? É, ele sabe que ela é polícia? Ele e a mina sabem que a Poliana é polícia? Ela falou, sabe? Sabe sim que a Poliana é polícia. E a gente divide a casa, a gente se conhece há muito tempo. Inclusive a casa do Clayton era uma casa que era do Tenente Coronel. E que agora é desse Clayton e eu tenho acesso à chave da... acesso à casa. Inclusive, me passou o endereço. Eita, e eu fui lá na casa desse Clayton. Já vamos começar por esse tema aí, né? Porque tem outras situações pra ser tratada aí por todo mundo, certo? Sim. Vocês estão envolvidos com polícia até o talo. Vocês conhecem, papum, divide pra caralho, divide casa. Irmão, fala aí. Divide mais o quê? Pronto, é só amizade mesmo. Eu dou uns rolê com ela. Pode crer. Ela vai lá em casa às vezes, só isso. Mais nada. E ela sabe que eu sou amigo da Aurora, porque às vezes quando a gente vai no paintball, eu chamava ela pra ir pro paintball, só isso. Agora, informação, nunca teve nada. Tanto que ela não me pergunta nada e eu também não pergunto nada a ela. Inclusive falou mesmo, esse Clayton é muito amigo da Aurora e eles são de uma máfia. Ela só não sabia o nome da máfia, mas falou que sim, que era de uma máfia, que sim, você sabe que ela é polícia. Ela não sabia o que eu fazia, não. Ela sabia que eu fazia coisa errada. Agora, o que eu fazia, ela não sabe, porque eu nunca falei nada pra ela. Ela falou que você era de uma máfia, só não sabia qual. É, irmão. Vamos lá, que as ideias da mina tá batendo, certo, mano? Nós tá jogando a transparência aí pra você. Eu tô falando a verdade. Irmão. Por mais que você fale pra mim que vocês são muito amigos. Você já deixou claro pra mim que vocês são muito amigos, irmão. Então você já é mais amigo dela do que nós, de qualquer um do crime que tiver aqui. Você é amigo de polícia. Antes de ela entrar pra polícia, ela entrou pra polícia. Você já omitiu ela de nós. Você já tentou pá. Quem me garante que você já não tá nas ideias? Não vou julgar você nessa fita aí, não. É, no caso dela, todo mundo sabia que ela era da polícia. Todo mundo que eu conhecia sabia que ela era da polícia. A Aurora sabia? A Aurora sabia que ela era da polícia. A Aurora até mandou eu me afastar dela. Não vou mentir, a Aurora mandou me afastar dela. Eu nunca menti pra ninguém. As ideias também, porque é tudo interligado, senhores. Podemos. Vocês vão ouvir aqui, é de família diferente, só que é tudo interligado, entendeu? A minha é a seguinte, há uns 3 ou 4 dias atrás, a gente tava ali na favela, tava só o pessoal da favela e a Aurora, de diferente lá. E nós estávamos fazendo um teatro ali, tá ligado? Resenhando, pra lá e pra cá. E esses dias aí a Aurora acabou ligando aí pra minha esposa, tá ligado? Passando uma cal que a Rota tava atrás de mim e dela, tá ligado? E que nesse meio tempo ela falou pra ela que a Rota tinha foto minha desse dia. E sabia que eu tava fazendo meio que um teatrinho indo pra lá e pra cá andando, tá ligado? Tipo assim, como se alguém tivesse passado essa informação pro cara, entendeu? Só que nesse dia só tinha ela de diferente lá na favela. Não tinha mais ninguém. Além do pessoal da favela, tá ligado? Não tinha. Aquele dia eu tava de boa lá na frente. Lá naquele local que a gente fica, tá ligado? Cada quadra. Bem afastado ali. Então, a única pessoa de diferente naquele dia era a Aurora, tá ligado? Ontem, eu acabei sequestrando essa Poliana aí, tá ligado? Que vocês acabaram de falar. Sequestrei ela ontem. Troquei as ideias com ela também, tá ligado? Pra saber algumas informações, pra saber se tem alguém infiltrado na minha favela, pá. E aí eu perguntei também sobre a Aurora, tá ligado? E ela falou pra mim que a Aurora era gente boa, tá ligado? Com ela. E que nunca faria aquilo com ela. Aí eu falei, mas faria o quê? Meio que isso aqui, tá ligado? Meio que me sequestrar. Aí eu falei, ué, mas por quê? Ela, não, porque ela é meio gada, tá ligado? Mas eu falei, mas já você ficou com ela? Ela falou, já, há um tempinho atrás. Ou seja, já ficou meio com coxa ali também, tá ligado? E aí, mano? E aí é nesse desenrolado aí, tá ligado? Então, é isso. Tem várias infos aí que te cola com ela aí, tá ligado? Ó, a Poliana eu só tive contato quando ela chegou na cidade. Ela nem era de polícia e nada. Nós deu um rolê, nós ficou. E depois, tipo, cada uma seguiu seu rumo, só foi um pega mesmo. E eu fiquei, depois que eu fiquei sabendo que ela era coxa, eu nunca nem me aproximei mais dela. E a respeito da info, o Uno estava presente na situação que eu fui presa. Ele viu eu sendo levada para o presídio. Chegando no presídio, o capitão da rota estava lá e ele que me passou as informações. Que ele estava atrás do C e ele estava querendo informação sua, como eu passei para a Clara.
contando aí esses detalhezinhos. Eu tava naquele dia. Tudo. E só tinha tudo diferente da favela lá. Ué, que não era da favela, só tinha tu lá. Mas aí eu já não sei de onde que ele tirou, por causa que eu não passei pra ele. Por causa que se eu tivesse passado pra ele, por que eu ia passar pra você? É, talvez pra cobertar alguma coisa, né? Sabendo que o crime tá atrás de tu, só querendo dar uma de doida também. Até agora, até o presente momento, eu nem sabia que o crime tava... Fui trazer pra as ideias, expliquei tudo o que tinha acontecido, o Jimmy tá ciente. É, mas aquelas ideias lá, aquele passado lá, só que aí veio então, mais coisas à tona aí, pegamos polícia, deixando claro, viu? A barragem, quando pegou essa mina aí, só deu uns papinhos, só levou pro hospital ainda, certo, senhores? Certo, certo. Já, o já... tava não, mas aí comigo eu não tô, não, eu tive que passar. Você já... Exatamente, né, mano? Aí, nesse meio tempo aí, eu pedi pra ela chamar um cara e ela chamou um tal de um tenente coronel aí, Dantas. E aí o palhaço deu a reagida, mas eu matei ele. De novo, mano. Ou seja, esse Dantas tá ligado com essa mina... Aí tá ligado é um também tipo com esses dois aqui, aí, tá ligado? Mano. E ela falou que conhece esse Cleito também. Vocês são muito próximos aí. Posso fazer uma pergunta? Fica à vontade, pode, mano. Pode. Quando foi a última vez que você viu a Poliana? A última vez que eu vi a Poliana? Que você teve contato com contato. Ela. Acho que foi num paintball, que tipo, era de madrugada, que eu fui pra um paintball, o Cleito falou que ia chamar uma amiga. Tá aí, entendeu? Essas amizades aí com a polícia aí já caiu. Nós só tá esperando vocês falar o que vocês têm pra dizer pra nós aí, como uma válvula importante do crime, certo? Eu nunca vi água ficar misturando com óleo. Esse envolvimento com polícia aí, certo? A mina aí já tinha te passado a visão aí, Cleito. Até então a Aurora também já omitiu, tinha ficado com a mina aí, pá. Entendeu? Já sabia, já tava te avisando e não avisou nós, hein, irmã? Você omitiu essas informações aí de nós aí, certo? Sem omitir, você poderia ter citado aquele dia que você tava na roda a primeira vez. Já ia livrar muitas ideias aí. Entendeu? Não, mas desde que eu e o LK pediu ele pra se afastar da Poliana faz um tempinho já. O LK também tava ciente da Poliana aí, de polícia? Tava. Oi, a Poliana não falou nada pra mim, acabou não. Acabou de assumir. É, foi acabou que de soltar também. O nome do seu Zé. Ele sabia, também, ele sabia. Ele sabia de polícia também? Ele sabia tá... que eu era amigo de uma polícia, não sabia qual. Vamos lá, um dos dois falando que já tá calma vocês aí, dois calma aí, aí. Então, não, eu disse que eu avisei a ele, eu disse a ele e mandou tá me afastar. Cada vez mais, hein, só que eu não disse a ele quem era. Mas o LK sabia disso aí? O LK sabia disso? O LK mandou me afastar, ele só não sabia quem era. Eles, como assim? Mas ele sabia que você tava no envolvimento. Mas não sabia quem era, porque eu sou. Ele sabia que você tava no envolvimento. Eu sou uma pessoa muito sincera e transparente, eu cheguei e disse ele mesmo. Isso aí, LK, eu tenho uma amiga que ela é policial, a gente dá os rolês às vezes. Aí ele disse, se afaste dela. E eu, teimoso, que não me afastei. É... Nesse papinho que eu tava tendo com essa mina lá, que a gente sequestrei ontem, ela soltou também que tu conhece uma tal de Tiffany. Conhece, Aurora? Ah. Tiffany? Tiffany eu conheço. Então, essa aí, Tiffany tá aí é da Polícia Civil, tá ligado? Essa Tiffany é Polícia Civil e ela é infiltrada aí, tá ligado? Exato. Ela soltou que ela pode estar infiltrada em uns lugares aí. Ela mora junto com vocês aí também, essa aí? Não, não, não. Você sabia que o mano morava com a polícia, Aurora? Não, também não. Fiquei sabendo hoje. Porra, então, é você difícil, não é bem hein, sincero porra. Nas palavras, não, né, menor? Na verdade, eu não assim, moro com ela, só vai lá. Cleito aí, conhece a Tiffany, Cleiton? Conhece Tiffany, Cleiton? Menina tem acesso à sua casa, menor. Ué, prova do que ah, ela mesmo confessou que anda, caralho. Pai, você tá se contradizendo. Você falou ela que anda, tu. Polícia, ela confessou que anda com os policiais. Aí os senhores me mostram a prova, eu dou. Mas ela que falou, porra! Ela confessou, irmão! Ela confessou? Não, peraí. Tu tava onde, mano? Tu não tava aqui lá escutando a conversa, não? Peraí. Vai lá. Se ela confessou, por que você não matou ela logo? Peraí que nós tá pegando mais ainda, né? Os ratos tá espalhados, né? Os ratos tá espalhados, né? Mas você não tem coragem de matar o... Ué, mas tu não é vagabundo? Deixa eu perguntar um negócio aqui. O senhor é o... Irmão, nós não provou aprovado. Que ela é a rata e ele é o rato. Nós provou que eles são coniventes com polícia. Ah, então. Mora junto. Então o quê, irmão? Então o quê? Pera aí, menor. Aguenta as ideias aí. Você mesmo falou que quem anda com polícia tem que morrer, caralho. Ah, não entendi essa não. E quem mora com polícia? E quem pegou polícia? E quem omitiu do crime? Exato. Não é a mesma fita? Quase, irmãozinho. Sabia de tudo e não falou nada, porra. E o bagulho é recorrência também, né, mano? Morte. Entendeu? O quanto que essa fita aí já não fudeu nós, irmão? Tá na recorrência.
Não. Tá, já tá certo já, que tá confirmado? Zero, morre. Mano, é morte. Só que eu vou tremer, tá ligado, Zé? Mas eu calma faço aí, isso então com todo mundo aí, mano. É qual é esse aqui, Zé? Eu tô tremendo, pera. O quê, mano? O quê? Segura, Bobão, segura. Rapaziada. Calma aí. Segura essa merda aí que você tem que dar até 15 tiros pra matar, porra. 0-1. Aí. Zero, mas... fica mais velho. Fala aqui, fala aqui, um segundinho, rapidão. Não, dá o papo aqui, nós plano aqui, mano. Não, mano, é que o... Mas você sabia, hein, mana? Você não falou pra ele se afastar, mano. Mas foi quando ele chegou. Falou pra ele se afastar do corre. Ué? Ué, mas olha só, não teve uma parada aí que você jogou um paintball aí? Há uns 3 semanas atrás aí, sei lá, de sábado? Tu já sabia que tava andando com ela. E aí? Não fez nada? Não fez nada? Passou pano do bagulho? Mas o problema é que a Paulina tem 3 personalidades. Ah, e uma delas é policial, cara. Eu sei, deixa eu falar. Então, deixa eu falar, entenda. Pode falar baixo aí, arrombado. E não altera, não. Quando ela foi no paintball, ela tava com outra personalidade. Tava com a Ana Júlia. Mano, esse papo aqui é mau papo de maluco, cara. Ela tem essas ideias mesmo, não posso fazer nada. Mas você sabe que ela é uma pessoa só, pô. Ela tem aí 3 personalidades. Ah. Tinha desavença entre as 3, não tinha desavença? 2 personalidades coexistem e a terceira não. Eu sei dessa história todinha. Não, eu já nem tá é amigo da coxa, porra. Tá conhecendo bem da polícia. Pra quem não conversa de muito, estamos começando a saber de mais coisa. Eu nunca, mais psicopata, já matou 2 mulheres, já matou 1 policial. E as outras 2 são mais de boa. Como é que chama? A Poliana e a Ana Júlia são amigas. Pô, na moral, esse papo aí tá um papo de drogado do caralho, pô, velho. Não tô entendendo mais nada, mano. Só me confirma uma coisa. Sem cabeça, tipo. Só me confirma uma coisa. A Poliana era polícia. A Poliana era polícia. A outra era bandida. A Ana Júlia era a desligada. Não era e nada. A bandida era a Laura. Meu Deus. Só que a Laura, eu nunca nem vi ela. Tá. O documento é o mesmo. Exatamente. Senhor, pode falar um negócio. Olha, pra mim é a mesma pessoa, porra. Posso falar um negócio? Dá o papo, irmão. É, o senhor tem prova dos 2 tem envolvimento com a polícia? Ô, esse cara de novo, irmão! Então me dá uma arma aí. Peraí. Eu vou matar o senhor. Então me dá uma arma aí. Ele quer matar. Tenta explicar. Ele quer matar, irmão. Libera aí, vou matar os 2 agora. Irmão, qual que é a tua função como diretor lá, irmão? O que que tu é responsável? Avaliação. Não, mano, é hospital. Não trabalha com iFood, não, mas é, não. É Uber agora. Tu é psicólogo, irmão? Avaliação dos membros. Um cara que anda com polícia avalia os membros. Cara louco. Puta que pariu. É amigo de polícia e avalia os membros da máfia. É você que, de certa forma, designa cargo, função. Não, eu avaliava se eles estavam fazendo as coisas só. Ele controlava, entendi. Uma coisa pra ele, mano. Ó, véi, se tu anda com polícia, tá ligado? E tu sabe que eles podem pegar informação pra foder todo mundo que tá no lado do crime. Por que nunca tu tentou ajudar, nem que seja tua família? Pegar info pra sua família, pro Pique Blas, qualquer coisa, nunca. Qualquer coisa. Sim, tu sabe que os coxas estão sempre querendo foder todo mundo. É porque a família dele tava junto, caralho. Não tem mais de um membro aí que tem aqui, amigo de polícia. É difícil acreditar em tu, irmão. Aí é como que ela não sabia nada da sua família, sendo que ela falou pra mim que tem um informante dentro dos Pique Blas? É? Sua produção matou vários dos seus meninos, irmão. Tá indo a traição, é isso que você, ele não tá entendendo, tá ligado? Ele tá no crime, mas parece que ele não... Tá ligado? Esqueceu disso. Menor que acabou de fazer 18 anos aí, mais procedência que você que tem barba na cara já entendeu as ideias, irmão. Você é diretor do bagulho. Mochila jato. Ah, dá de doido não, velho. Na moral, velho. Eu quero ela. Eu vou baixar lá na sua quebrada com isso. Nunca descobriram que o meme é tão chato. E eu tenho protótipo, tá ligado? Vai emprestar vocês aí, mano. Mas ele nem faz isso. É, mas ele me ensinou a refazer. Tava no papel, tá ligado? Ah, tá. Era só um projeto, aí ele me ensinou, tá ligado? A gente deu de graça um projeto. E de... eu vi você, ele falou assim, eu vejo um futuro em você, irmão. E vou te entregar os meus maiores projetos, tá ligado, Zé? Ele fala desse jeito, Zé. E ele fala desse jeito. Ele fala desse jeito. Vocês têm que ver, Zé. Ele fala desse jeito. Ele fala em português, Zé? Ô! Não, ele tem sotaque gringo. Ô, Pequeno! Sotaque gringo?
Tem um sotacão gringo, Zé. Ele fala igual um gringo, Zé. O Little Bill é uma... não sei o que lá. E tem um projeto pra falar com você. É, o cara, cara do interior, ele é pô. Velho, mas eu juro que ele fala desse jeito. É do interior, ele? Entendi, não. Entendi, não. É que ele fala desse jeito, né? Mano, é sério, velho? Pode crer, porra. Ele foi e falou, mano, eu vejo um futuro. Ele é chinês agora, mano. Eu vejo um futuro. Não dá pra ficar apoiou, perto do sagrado aqui, não. Apoiou o pé em quê, caralho? O que você apoiou o pé aí, velho? Ele não leva a sério nada que eu falo, não, Zé. Não é? Ele fala desse jeito, tá ligado, Zé? Eu vejo um big future in your lives aí. E você, you aí, Little Bill, is the visionary guy. Ele fala do jeito, Zé, sério, você tinha que estar lá, mano. Aí, e eu vou te passar um project de backpack jet. E você vai levar para o Brasil e mostrar todos os seus consagrades. Ele fala desse jeito, Zé. Você vai mostrar todos os seus consagrades. Que ele tá ligado que ele fala consagrado também, né, mano? Você tá ligado? Ele fala. Ele consagrades aí. E beautiful, e beautiful. Aí ele falou isso três vezes, aí eu não entendi. Não era contigo, não. Ele falou, Zé, três vezes. Não era contigo, não. E depois ele falou pra gente tomar um açaí. Aí eu disse, um açaí, velho? Caralho. Ele disse que gosta muito de açaí, Zé. Pode ser. É isso, mano. É isso. Aí foi a vez que eu vi ele, Zé. Aí depois agora eu tô marcando encontro com o Bill Gates, mano, pra ele me ensinar umas paradas aí, tá ligado, Zé? Tá muito empreendedorismo, velho. Tá ligado, Zé? Caralho, você tá só andando com pessoal importante, hein? Agora eu sou, vou trabalhar, hackear Facebook, Zé, irmão. Vou aprender com eles, Zé. Hackear Facebook. Quem usa Facebook ainda? Você é coisa de idoso, cara. Foi de velho, começa... cara. Quem usa isso não, viu? Mas você casou com a mulher certa, Zé. Não, mano, não dá pra falar nada com vocês dois, não, na moral. Não consigo falar nada, Zé, mais essa porra. Tá querendo dar isso da, mano, das velhinhas, meu? Aqui é Facebook, porra. Na hora. Ele falou que ia me ensinar, Zé. O que tem o cara me ensinar aí, mano? Pode crer, porra. Mas é só gente importante. Você tá vendo lá, né, Zé? Tem isso. Tá vendo lá, né, mano? Só gente importante. Tô ligado, Zé. É que você consegue que isso, falar isso, normalmente isso, com os caras, mesma idade, pá. Tá com o cara, com o cara aí, tava perto ali. Correu, correu. Pega, bandido. É tipo cachorro, né? Pega. Essa era a minha função. Prosseguindo. Que acontece, mano? Eu tô aí só... Gente muito, tá ligado, Zé? Pessoas, eles chamam de VIP, Very Important People, tá ligado? Pode crer. E aí, mano, o que que é? Eu tô todo international, você não tem ideia, Zé. Você não tem ideia, Zé, o que que eu tenho a dar. Você já anda de avião ou os caras vêm pro Brasil, não, porra? Não, Zé, calma aí, mano. Boa noite, filho. Aí o que pega, Zé? Mano, eu acho que eu vou fazer um foguete, Zé. Eu acho, Zé. Você acha? O que você acha, mano? O que pode estar errado, tá realmente? Indo, mano. Tá indo, mano. Não bota pé nas minhas paradas, Zé. É não, pô. Eu confio, caralho. Confio. Começa com jetpack, tá ligado? Mano, que dia que eu joguei o cenário furado, Zé? Não, esse... Ah, tá. Vocês estão usando as paradas lá que eu vendi? Ah, as granadas e a molotov? A gente fez um testezinho, tá ligado? Eu fui jogar, uma, caiu quase em cima de mim, velho. Ele é horroroso pra tirar aqui. Correndo, pegando fogo, tá ligado? Eu fui achar um lugarzinho bom pra atacar nos matos, tá ligado? Aí bateu na casa, quase pegou em mim. Pelo que eu tô vendo ali, a casa caiu. Você tá certo ou não? Sim. Há muito tempo, que bro. O que vocês acham, mano? De eu tomar a fabricação desses manos é pra mim. Caraca, aí você vai ter que falar com ele. Não, não, eu não tô nem aí pra eles, não. Você sabe que a gente não liga pra ninguém. Eu vou tomar a força, vou avisar meu. Você vai pegar os RPG e os caralho, né? E vou fabricar fuzil também, mano. É isso, caralho. É isso, caralho. Esse time aqui vai estar pra cá. E tu tá ligado, você sabe onde que eu moro e você vai levar os fuzil tudo pra lá de graça, né? Que eu não vou pagar, não, pô. Você vai fazer, graça, porra. Deixa eu só ver. Eu só tô vendo aqui, clarinha, desde a época que eu conheci eles, Zé. Ó, tô anotando aqui, ó. Prejuízo. Um pouco de lucro. Prejuízo de novo. Prejuízo. Tá dando de doido. Aí outro prejuízo.
Aí agora não tem que... Tá dois de tudo arrombado, tudo de dois. Me matou. Pra mim é... Só que a situação dela, eu acho que deveria ser com a presença do... Aí, do grama. Dá pra seguir. E tu, irmão? Caralho, foi assim, eu tava me empolgando todo, mas tá mó de boa. Anda com coxa, sabia dessas paradas todas, nunca informou pro crime. Pra mim é vapo nos dois. É isso mesmo. Mano, da nossa parte também vai ser vapo também, meu mano. Já diversos informes aí que vem chegando da Aurora aí, do Clayton aí. Já, você já sabe, já passei tudo pra frente, nossos informes que nós pegou. E outra, acolando com a polícia, mano, nós é do crime, aqui não tem esse papinho torto não, mano. Então, mano, pra mim é vapo também, mano. Mansão? Mano, a parada é o seguinte, tá ligado? Água não se mistura com óleo, mano. A rapaziada aí tem que saber o que se passa dentro da quebrada, não sabe de nada, os papos não se encontram. Então pra nós é vapo, mano, pouca ideia, tá ligado? É, ração pros porcos, tá ligado? E eu nem peguei, mano. Tá uma conversação do caralho essa porra. Vai fazer merda, uma hora vai ter merda. Que bagunça, tá ligado? Caralho. É vapo nos três, irmão. Certo? O crime não perdura essas fitas, não. Eu quero ouvir do 01 de cada um de vocês aí. O Paraguai falar pra mim, tá falado. Vamos junto com o Paraguai, aqui, rapaziada. É mesmo aqui, tá, rapaziada? Os chicanos aí. Da nossa parte aqui, muita coisa que a gente tá vendo aí não tá certa. E você aí, Menor? Pode falar. Da minha parte, mano. É os dois da direita e o daqui não. O que eu falei... Os dois da direita lá, os dois de preto, ela e o de terno. Por mim, mata. Agora o daqui não, o da ponta. Não é, mas que é o 01. O 01 aqui, irmão, sem camisa. Ele não. É isso que eu falei. É esse não, entendeu? É a visão do cara, é a visão do cara, rapaz. Pediu minha opinião ou essa que é que vai junto, porra? A opinião é minha, é essa. É. Isso mesmo, a opinião do cara é essa aí, rapaziada. Tem que ir pro próxima tropa aí. Ele não tá nem falando, é humano, presta atenção. Não, na cabeça, viu? Você só tem uma chance. Aquele Paraguai vai tomar lá no céu. Sai daí, guerreiro. Vai, Mundial. Deixa eu matar ele rolando. Oxe, parece o Peteleco. Caralho. Tá com o feijão no cara, irmão. Silenciado. Eu acho que ele fez essa boca. Parabéns. Ele tem todo um momento impactante, né? Caralho, Tiringa, coloca alguma coisa nessa cara aí, irmão. O bicho é horroroso aí, velho. Caralho, que aí é osso, Tiringa. Porra, dessa vez não tirava o capacete, não, bicho. Tá louco. Rapaz, empresta uma máscara aí, alguém. Quer a minha? Rapaz, me empresta aí logo, por favor. Não, era pra ter ficado de capacete, velho. Ai, caralho. Ô, filho, eu também não lembro muita coisa, não. Eu tô aqui, entendeu? Pô, alguém segura o pé do menor aí pro pé não voar. Por que porra deu uma desgraça de um rato ali, macho? Um rato? Caralho, tem um rato ali, doidão. Oxê. Para de rir. Rato, tem um cachorro. Aqui, saiu, caiu, aqui, saiu. Ó. Entrou aqui, ó. Cá, Rex. E tem uma criança isso daqui. Pega ele, Rex. Vai lá. Vai, caralho. Aquilo ali é uma criança? Não, Rex. Porra. É teu pai. Ah, não. Porra. Ô, Rex, cheira o menor aqui. Vê se ele é nóia. Vê se ele é puro, Rex. Vem cá, cheira o menor aqui. Só não. Ó. Olha lá, Rex. Ih, menor. É bandido, hein, menor? É esse. Que aí, cachorro horroroso é esse? Tá, agarra. Caralho, Tiringa, do nada sem cabelo? Não, rapaz, isso aqui eu coloquei em implante. Tá, porra, agora? Você tava sem agora, caralho. Ué, porra é essa, caralho? É peruca. Bora. Tchau, senhores aí, TKS. Ah, tchau, mas... Do nada, tio. Rapaz, pega a peruca ali do câmera. TKS o quê, irmão? Nada. Rato. TKS, meu, velho. Olha o rato. Ô, filho, eu vou falar, você que é o intermediário da Kabum? Fala aí, cara de formiga, qual que é a situação? Cadê meu teclado? Então, cara, eu fiz uma compra aí, cara. Demorou um pouco pra chegar, a caixa chegou meio amassada aí, cara. Não aí, nada, não. Aí tu vai pra logística, tá ligado, irmão? Essa logística não trabalha, pô. Já não é comigo, irmão. Ué, mas você que é a cara, né? Você que tá ali, mano. Vai ter a vai ganhar dinheiro com isso, entendeu? Ele é filho do dono, ele só ganha dinheiro. Exatamente, filho. É complicado, hein, irmão. Vai, cachorro puguês. É, rapaz, puguês. É, o que, cara?
Caralho, o cachorro tá maior que você, pô. Que porra é essa? Pô, meu, o cachorro tá maior que você, querido. É triste, tá? Meu amor. Oi, vida. O que você vai fazer aqui? Eu vim te procurar, eu acho. Não sei. Tá. Tá todo mundo. Caralho, o que tá fazendo aqui? Não sei, eu encontrei o Tinga aí, nem ele sabe o que ele tá fazendo aqui. Os caras, ninguém sabe. Acho que é o hospital de Alzheimer, alguma coisa assim, especializada. A gente tava numa festa, ficou todo mundo muito louco. Isso daqui tá muito perfeito. Caralho. O Tinga ainda tá usando uma droga, um para de rir, velho. Ele tava careca até agora, do nada que seu cabelo aquela porra. Não, é complicado. Ele é careca! Que isso, mula? Tu deve cantar alguma coisa, dá o papo, vai lá. Então canta uma piada. Ah, mano, papo reto. Se eu tivesse aqui pra fazer piada, eu tinha vindo de palhaço, mano. Caralho! Ai, é brabo, hein, irmão? Nossa senhora. Caralho, guerreiro. Mano, brabo. Isso, é isso? Ah, meu Deus. É isso, guerreiro. Tem que dar 4 nele, pode descontar. É isso? Aí, cara. Ah, e tudo, tá aí. Corre não, volta aí, volta aí. E tudo, Terno, tu não canta nada, não? Tá ligado. E aí, o que tu vai somar aqui? Mano, no que vocês precisam aí, tá ligado? Ih, que eu te falei pra te dar uma cantada aí, não vai cantar, não? Todo mundo cantou, filho. Dá o quê? Canta, irmão, canta. Canta, mano, caralho. Mano, não tenho nenhuma música pra cantar. Atirei aqui. Qualquer rato, uma, caralho. Irmão. Você ouve o quê, porra? Nada. É ópera? É ópera? Ah, mas o que tu tem fora? Aqui. É status. É status, é foda. Calma aí. Canta o hino do Brasil, EB, vai. Você não sabe. Bora, irmão. Você canta, eu canto metade, você canta outra metade. É isso, né? Os dois tá querendo, porra. Vai. Porra, velho, pior que eu tô esquecido. Começa aí, ô. Tu não sabe começar o hino, caralho! Não sei, que caralho! O cara não sabe começar começa o hino! Cara, começa aí. Não, calma, quero silêncio aqui agora. Calma, começar de novo. Quero ouvir do início, vai. Começa. Irmão, nada mudou, irmão. Vai, começa. Você prometeu, vai fazer, irmão. Vai, começa. Fechou. Vai. O virador piranga mate pra se dar. Vai. De um povo heróico, bravo, retumbante. No sol da liberdade, raio suscido. Brilhou no céu da pátria nesse instante. O senhor. A liberdade. Caramba. Conquistamos a... Vai, continua. Tá certinho, vai. O pátria amada do lá atrás. Que isso, irmão? Já tá. Vai. Brasil. Não, não é você, não, é ele. Em seu seio. O seio. Continua aí, cara. Em seu seio. Ó, liberdade. Focaram no seio, velho. Conseguimos conquistar. Agora é ele. Vai, irmão. Tá Matheus, lá tá da salve, salve. Brasil, som intenso, raio vívido. De amor e esperança, a terra cresce. Sol da liberdade, raio vívido. Sem Deus, formoso céu do flor. Deixa os caras. Vai. Vai, irmão. Vai. Eu tenho a liberdade, conseguimos conquistar o Brasil. O cara da Elite agora... Acabou. Não, acabou o quê, doidão? Tentava até passar a puta vergonha aqui. Não. Você tem que acabar o hino, você começou, acaba, vai. É desrespeito não acabar o hino, vai. Termina o hino, vai. Pátria amada, Brasil. Não dá de doido, não. Caramba, fala onde você tava, caralho. Eu acho que tem que começar de novo. É isso, hino? Não. Essa não, né? Fala mesmo. Sério. Pode crer, mais ou menos assim, né? Pode crer. É isso aí, irmão, aí, ó. Foi bom a música? Foi boa? Foi boa. E o outro aí, gostou, irmão? Foi boa, gostei. É isso, eu também gostei, irmão. Foi pra caralho. Ah, mano, os caras estão tirando mal onda com o Dai tá aqui, viado. Tá certo. Você merece. Chegou aí querendo emprego também. Que deu, irmão?
Que tá uma garganta aí, caralho. Caralho. Foi mal. Que isso? Tá afogado, caralho. Engasguei, cara. Isso que dá no mudar a gasolina. Saúde, cara. Atlético Paranaense, o que a gente faz com vocês, irmão? Aí, vocês decidindo, tá bem decidido. Então, vocês estão tudo querendo trabalhar, os seis aqui. Se eu botar vocês pra trabalhar, vocês vão trabalhar, então. Tá aqui pra todo eles, mundo? Tá... É isso? Sim. Tá, quer isso ser aí. Útil aí, pessoal. E agora? Agora eu quero saber. Agora eu quero saber. Dos seis, hein? Dos seis. Pra começar numa favela, o que, que vocês têm que ser? Bravo. É o quê? Bravo? O cara meteu bravo, velho. Tem que ter coragem. Vim de terno, tomou os princípios. Não, pô. Qual é o cargo arrombado que vocês têm que ter aqui, o primeiro? Função inicial. Aí, ó. Todo mundo confirma? Aviãozinho. Aviãozinho. Todo mundo aí confirma isso aí, irmão? Positivo. Todo mundo tá querendo ser aviãozinho, então. É o começo, né, cara? É o começo, né? Todo mundo tem que começar de um jeito, né, não, irmão? Começa do topo. E alguém já foi aviãozinho aqui uma vez? Igual eu falei, eu. Tu já foi aviãozinho, irmão? Eu fui uma. Eu só fiz. Eu aqui, ó. Pode crer. Eu fui. Da outra favela. Eu fiz a entrega. Eu só fiz antes de entregar pra ele. E se eu quis botar agora pra vocês fazerem um teste de aviãozinho, vocês vão comigo então? Agora. Todo mundo? Agora. Ainda. Eu me garanto. Agora aí eu já não sei, tá ligado? Demorou então, segue nós aí, vambora. Todo mundo, fila de escola, vai lá. Fazer uma fila de escola. Quero ver fazer fila de escola. Vai. Vamos lá, irmão. Avança aqui, ó. Quero uma filinha agora de frente aqui, ó. Agora vai começar o teste de aviãozinho, tá ligado? Ah, mano. Prepara o celular. Calma, irmão. Calma. Confia ou não confia em mim, caralho? Confio, caralho. Vamos nessa. É isso, porra. Isso aqui é teste de confiança, caralho. Então é isso, ó. Como é que o avião aqui? Como é que é a função do aviãozinho? Dá um papo. Pegar mercadoria e entregar. Exatamente, tá ligado? Pegar. Exatamente, mas como é que um aviãozinho faz pra fazer isso? Eu fiz com um veículo, né? Não. Veículo? É um carro, né? Não. O que um avião faz, galera? Boa. É isso aí, boa, tá ligado? Boa! Mas calma. É só agora que vocês perceberam que nós vamos ter que voar daqui? Ai, calma, irmão, calma. Eu quero ver como é que vocês são no aviãozinho, tá ligado? Ó, agora é o seguinte, hein? Quero ver quem vai ser o melhor aviãozinho, porra. Estão sendo verificados, com vários ângulos, tá? Olhar, sim, né? Sim. Então, 3, 2, vai! Boa! Uou! Cadê? Ficou ele com esse cara aqui em cima ainda? O meu não foi. Ué? Ficou os meus. Agora vai. Meu Deus! Agora vai. Eu vou cair! Meu Deus, o que é isso, cara? Gente! Agora voou. Eles voaram. Fez wow! Porra! Os três primeiros até que foi, mas esses três últimos foram horrorosos, velho. Ai, véio, muito bom! O cara imitou da fila. Até eu, por exemplo. Caralho, boa, cara. Muito bom, velho, muito bom. Aí, eu gostei, agora cara. Eu gostei, irmão. Caralho, tô vendo que pelo joelhinho de vocês estão no grau, tá ligado, agora? Ah, mas todo quebrado, cara. Cheio de dor aqui. É, assim que começa, irmão. Aviãozinho é ralado, tá ligado, irmão? Tá querendo roubar carro na favela, caralho? Apertei sem querer. Apertou o quê, caralho? Apertou o quê? Arrancou a bota. Ih, caralho. A maçaneta. Essa porta aí, sim, tá ligado, né? Demorou, irmão. Foi o cara aí que quebrou. Foi o mano aí que quebrou. Quebrou. De cima do carro aí, ó. Se passar esse teste de salto, eu vou tacar vocês na rua pra fazer o trabalho, tá ligado? Seria, é só esse teste de salto que eu preciso, irmão. Pode ser isso aí, irmão? Vamos lá, irmão. Cheguei, rapaziada. Vambora. Tem que ser correndo isso aí, tá ligado? Correndo. Vem. Então, é um atrás do outro. Um correu, já vai outro correndo, vai outro correndo, entendeu? Sem parar. 3, 2, 1. Vai, caralho. Vai. Corre. Próximo. Boa, caralho! Boa! Eu não arrombado! Ai! Eu tô aqui, eu tô aqui! Tá bem. Passou só dois. Nossa, caiu três aqui! Três desmaiou! Três ficou! Aí, os três fortão, hein!
Sério que vocês pararam um carro por aqui em cima do bagulho? Ai! Puta. Ai! Ai, ai! Ai! Tava parado na frente, mano! Ai! Eu tava parado aqui o tempo todo, que feio! Ai, quase quebrou meu skate! Ah, tu tá preocupado com o teu skate? Quase quebrou minhas costelas! Realmente, skate é importante. Essa droginha aí, aquela roupa tá bonita, hein? Sim. Sim, sim. Bateu um vento. Estou vestindo de meu segurança. É o quê? Segurança meu particular contra ti. Que eu tô sofrendo risco. Ah, tá. Mas logo isso aí? Aham. Estou mandando bênção. Caralho. Mais fácil eles atrair a polícia. Ó, olha aí. Caralho. Aí, caralho. Sabe o que eu duvido? 100%. Tu ir lá e colocar a mesma roupa. Aí você me quebra, né? Aí não tem como. Eu posso derrubar aqueles dois ali. Não vai não, não vai não. Puta que pariu. Essa porra machucou, hein? Porra, não. Machucou? É. Um tal de Pitoco pediu pra eu entregar uns bagulho pra ele. Aí, excelente aí. Chapéu, já gostei, tá ligado? Cortado no meio, pá. O crânio exposto, é isso, caralho. É isso. É. Aí ele. É pra ir também. Tá aviãozinho particular do cara, irmão? Aí sim, foi. Porra. Qual foi, Pitoco? Aí, caralho. Qual que é teu Google civil? GB. GB? Ele ainda solta o voo. Por que eu já ouvi GB? Esse nome em algum lugar, caralho? Esse bigode de polícia. Por que eu já ouvi esse nome, GB? Irmão. É, ela tem medo de bigode, cuidado, cara. Eu tenho medo, não. É. Oi, irmão, deixa eu dar um papo. Por que eu já ouvi esse nome GB? Mano, não sei, mas eu sou eu, obrigado. Ué. Porra, muito obrigado pela sua informação. Achei que você era outra pessoa, caralho. Desculpa. Mas é. Foi mal, moço, meu marido é muito brincante. Desculpa aí, Não, mano, só pra saber mesmo, tá ligado? Que, tipo não, assim. Mas ele também falou, eu tava querendo uma casa, ele falou pra eu comprar uma casa aí. Mano, tu tem uma cara de coxa do caralho. Eu bato o olho em você, eu sei que tu é um civil, irmão. Agora. Eu vim do Rio de Janeiro, a trocação é inteira, filho. Ah, veio do Rio de Janeiro mesmo, irmão. Agora então fala três regras do crime do Rio, então, vai. Eu quero ouvir da tua boca. É. Talarico morre no pneu. X9 no pneu também. E não pode passar da barricada que senão, né? Tá ligado? Caralho! Tô vendo que tá do Rio mesmo, irmão. Que essas então vamos ver se tu vai sair vivo daqui, irmãozinho. Vai. Porque... Tá com a camiseta do segundo melhor time do mundo. Qual que é o primeiro? Ih, rapaz, responde direito, hein? Eu acho que é um que começa com I, tá ligado? E o quê? Qual é que é? Internacional? Ai, olha aí, olha aí, ó. Tá vendo, mano? O cara é inteligente, caralho. Inteligente pra caralho, mano. É isso, porra. Gostei dele, vida. É, então. Ainda bem que ele já deu a primeira letra, já, né? Na regra, né? Aí sim. Por que ele só usa meio boné? Ele é otário. Coisa de carioca, porra. Porra, meu boné. Roubaram a parte de trás. É, porra. Aí é foda. Entendi, roubaram a outra parte. Caralho. Meteram a foice no chapéu do cara, velho. Toma aqui, ó. Falando, vai. A metade vinda de casa. Vacilão e perdi o dedo pro Pitoco. Tô vacilão e perdi o dedo. Isso, agora vamos até a porta da sua casa lá que vai conseguir morar aqui agora. Moleque. Tô vacilão e perdi o dedo pro Pitoco. Que bicho doido é esse, velho? Muito bizonho. É, outro homem, papo reto. É, outra pessoa, tu é bom. Ah, é água. Tá com medo? Tá em choque? Eu nunca tive medo, caralho. Bichinho. Ué. Cuidado aí que ela tá com medo. Fica perto. É sozinho, não. Ai, que ódio. Vamos dar uma olhada. Tá com medo, pô? Aí! Tá com medinho, não cai aí! Como que te protege daí assim? Cadê a bandida? Ah, caralho! Você vai desancar do cara, velho! Ué, tá com medinho? Oficial da lei, caralho! Quer invadir a casa dos outros, não? Ah, fica chill aí, EB! Ai. Entendi, dá pra. Vamos tentar entrar naquela casa ali, ó! Tem um muro branco, ó, tá vendo ali? Ali em cima ali, eu acho que dali dá pra ter visão.
E dá até pra descer. Vai, a gente vai conseguir atirar aqui pra dentro? Não, só pra ter visão, entendeu? Pra ter visão, aí depois a gente desce. Calma, calma, isso aí é o ouvido de quem... Oh, agora eu tô ouvindo. Deve ser seu irmão. Você passou logo pra ele? É tu que tava dopando aqui no QTH? Passei na frente do QTH. Ah, tá. Porra, avisa. É, então, vocês já perceberam, vocês dois aí, né? Ela tá com muito medo, não sai de perto. Embaixo da ponte ou em cima? É aqui, ó. Quando... Deixa que eu seguro aqui. Quando você ficar com... Quer segurar pra mim? Muito medo, ó. Se não tiver perto, tá ligado? Aqui, ó. Você pode abraçar o ursinho, ó. Tá bom? Oh, ovo de vaca. Tá bom? Fofinho, meu ovo. Tá vendo aí, ó? Aí, tá vendo? Ela não tá vendo como é que ela é? Tem uma viatura da polícia indo nesse sentido aí que vocês estão. Aí, ó, polícia vindo pra cá. Normal, né? Que é local de roubo, pô. Vamos ralar então. Filho. Eles também invadem uma casa. Não tá nada errado, né? Aí, ó, tá vendo, ó. Você já sentiu seu medo. Cadê o ursinho? É o bigode. Morre o bigode, vamos. É só ele. Ele voltou, puta que pariu. Não, mas é tipo só assim, ele. Se for pra pegar, tem que pegar pra passar, tá? É, olha o EP ali, assim, na espécie. O bigode trouxe uma caixa de primeiros socorros. O que dá pra fazer tá agora? É pegar o carro, encostar ali do lado e vocês aplicarem. Não é isso aí. Tem o EBC. Isso tá. Você quer fazer isso, ó? Bora? Tem que ser agora. Tudo, tem que ser agora. Ela passou outra EB, ó. Meu Deus. E aí, o que vocês querem fazer? É agora então, filho. Vambora. Não vai dar tempo de nós pegar isso. Vem. Não dá não. Tem que fazer isso agora, vai. Vai. Agora, se for fazer, vai. É arriscado pra caralho, mas vambora. É isso que nós temos que fazer, vai. Acordei. Pra acabar, tá medo. Vira esquerda. Apaga o farol. É isso. É, ó, a gente vai meter bala e vai conseguir em linha reta. Até a ilha, tá? Todo mundo em cima. Você que vai dar bala, né, meu irmão? Vai. Vamos parar pertinho. Ah, pertinho. Diminui. Sustenta. Vai, vambora. Bora. Isso, caralho. Mete o pé isso, agora, vai. Dois, pi. Vai, porra. Vai. Mete o pé, caralho. Gosta de ameaçar? Tem que aguentar. Gosta de ameaçar o esquisito. Caralho, tem que aguentar, porra. Tá achando que tá lidando com quem? É isso, cara. Quando ele puxou a arma, ele só tomou uma na boca. Bora, caralho. Agora mete o pé, porque aquele advogado vai falar. É sobre isso. É isso que eu tô falando, porra. É isso, porra. Isso, caralho. Que deve ter de polícia aquela rota ali agora. Meu amigo. Manda aí pra lançar no Insta a foto. O advogado ficou pra contar, um passar a visão. Mas deu pra entender que não era pra ele a parada, era pro rota. Exatamente. Ali, ficou só pra espalhar notícia. Você sabe qual que é o advogado? Você sabe qual que é o advogado? Eu vou ligar pra ele anonimamente ali. Tô ligado que tu tava aí perto da parada, não tava? Sim. Tu vai falar que foi um carro branco, hein? Tá, tranquilo. Tu tá ligado que a parada era pros caras, não era pra tu. Não, tranquilidade. Nem sei quem é você. Então demorou, tá ligado? Por isso você tá inteiro aí, porque a visão não era tua, entendeu? Esses caras deu a de dor e nós só foi cobrar. É nóis, hein? Tem até pra... Tem um processo de contar pra eles, né? Então, exatamente. Bem-vindo aí, galera. Valeu. Tá bom. Valeu. Quando você não sei o que você tá Joe, falando, você tá irmão. Deixa eu refrescar. Fala. Um veículo preto, parece que tinha dois ou três indivíduos e tu tava junto. Aí tu eu tava junto. Vai, eu tava junto. Vai lá. E atacou as polícias. Ó, deu ruim pra tu, viu, cara? Você tá tirando da sua cabeça, porque eu nem sei quem é tu e não sei nem o que você tá falando. Tu não é o Grama? Não, lógico que não. Não? Não. Então beleza. Então tu leva esse informe. Se tu achar necessário, se não for, tu dá a última forma, beleza? Sim. Só que se foi, isso não vai ficar barato. Lógico, se alguém te atacou, você tem que atacar, caralho. Ué. Não, eu não vou atacar não, vou exterminar. Exatamente, caralho. Mas você não pode só falar não, você tem que fazer, pô. Não, então você fica aí na rua como falador, pô. Não, pô, isso, fica tranquilo. É onde que esse cara fica, mano? Você tem que ir atrás dele, caralho. É esse cara aí que você tá falando que fez isso aí, porra? É, então, é porque uns falam que tu é o Grama, aí eu te ligo que tu fica com papinho de mulher, não dá pra entender. Eu não sei, papinho de mulher, você tá ligando anônimo, porra. Não sei quem é tu.
Eu tô te falando. Mas quem é tu, irmão? Fala quem é tu. Você atacou meu batalhão. Não, você tá falando aí, mas eu tô falando que não. Certo. E aí, como é que fica? Então não. E aí? Tu interpreta como tu quiser. Ah. Só que vai rodar. Vai rodar? Ah, então, mas você tem que pegar, caralho. Então, cara. Pra rodar, você, porra. Eu tô te falando. Se foi tu, se aquela poça serviu, tu usa. Não, se porra, foi, não foi eu, irmão. Fora. Mas tô de boa, vai não lá, caralho. Você quer ir atrás dos caras, não pode ficar só falando não, porra. Não. É, calma, que você ficar só falando, você fica só tomando tiro, porra. Aham. Uhum. É, caralho. Ué, os caras vai ficar atacando toda hora, né? É difícil dar tiro em mim, paizão. É difícil dar tiro em mim. É lógico, pô. É isso aí, caralho. Mas não pega eu. Olha que foda. Aí é foda, né, irmão? Os caras são sinistro, caralho. Os caras da rua é foda, velho. Ah, é, tem que ficar esperto com isso aí, pô. É, os caras tão machão que chega perto e só atira e bala, né? É, caralho. É, tem uns caras que faz uns planos, né, velho? Tem outros que ficam escondidos, porra. É foda, né, caralho? É lógico. Aí fica difícil, polícia. Os bonzão, né? É, caralho. Me acho. É, exatamente, porra. Que isso, pô. Tem uma satisfação de trocar ideia contigo. É, nós, caralho. Oxi, pode ligar sempre, caralho. Ué? Não, pode deixar. Mas tá aí, velho. Nós é tipo psicólogo, cara. A gente gosta de conversar, pô. Eu tô vendo que é tipo isso. Faz a, tipo, isso, faz o bagulho, isso, mas não é homem pra assumir, pô. Ah, mas aí que caralho, tá, irmão. Assumir o quê, irmão? Se fosse eu, assumia, mas não foi, caralho. Vamos se encontrar, então. Tu tem, só tem inimizade comigo? É eu? O que que é? Não tô entendendo. É, os meus contatos me passou seu telefone falando que era tu, o grama. Como isso, cara? É, pô. Eu nem saí daqui, caralho. Se fosse eu falava, pô, que era eu. Não, eu sei onde você tá. Ah, lógico que você sabe, pô. Onde que eu tô? É, vai lá. Lógico. Tá na favela, pô. Ué, então vem pra cá, tá na porra. Pô. Ué, você tá falando que foi eu? Vem pra cá, pô. Infelizmente eu não posso entrar. Ah, aí, não pode, não pode. Por quê? Posso, cara. Porque senão... Vão subir processo nas minhas costas, cara. Processo? Realmente tá errado, cara. É, poxa. Mas você não já tem certeza que foi eu, caralho? Ué, você não tá falando isso? Tem, mas eu não posso pegar assim, né? Não posso fazer. Porra, como não, caralho? Né? Não posso. Que isso, cara? Vai lá, pô. Você deve ter esse problema só comigo, né? Só comigo que você tem problema na rua? Uai, só pode? É, só pode? Você é polícia, só tem problema comigo, é isso? Só pode. Só. Que isso, doidão? Fazendo a minha sazinha de nada. E depois, o que ataca o meu batalhão sempre tem um informe, ó, foi o grama. Eu falo, mas caralho, não tem cabimento, cara. Que porra é essa, cara? Não tem cabimento, que só esse ninguém, cara. Ninguém faria isso, não, pô. Você acha que alguém tem essa coragem de dar tiro aí em vocês, pô? Tem doido pra tudo, cara. Tem doido pra caralho por aí, doidão. Tem, porra. Inclusive nessa comunidade que você tá aí, cara. Tem, deve ter. Tem doido em todo qualquer lugar, né, irmão? Pois é, sim. Eu só acho da hora. Mas por que você acha que ele faria isso? Por quê? Por que ele faria isso? Vai lá, por quê? Quem? É esse grama aí, porra. É porque é fã, pô. É fã incubado. À toa ele faria isso? É fã incubado. Ele faria isso à toa com vocês? Não é à toa, é porque é fã. Não, eu acho que a pessoa tem que ter algum motivo pra fazer isso, né, não, irmão? Não, pô, é fã. Ou é fã ou é. Eu acho que tem motivo, irmão. Não, ninguém ia dar esse ataque à toa, não. Não. Pensa bem. Você acha que alguém do nada dá fazer isso aí, pô, que você acabou de falar? Atentado? Tem, sim, é fã. Eu chegando aqui no ponto. É foda, irmão. Acho que nem à toa, não. Pensa direito, doutor. Não, é fã, não tem outra. Pensa direito, doutor. Alguma coisa você deve ter feito pra esse cara, doutor. Dá uma olhada. Pô, só se foi dar uma tchanhada nele, só se foi isso. Nossa, alguma coisinha você fez. Só se foi dar um calibre grosso nele, que não tem caminho. É, não sei, doutor. Tá de porra, foda, cara. Ver o cara fazendo sustentar é foda. É foda, né, irmão? Mas aí que tá, irmão. Se vacilar, eu vou te pegar de novo. Não, tomara que você pegue o cara, tá ligado? Então, tomara que você pegue o cara. Parece até que você tá querendo um aval pra entrar na favela, mas tá de boa, não posso, pô. Não posso. É, não pode, porque você não sabe quem fez isso aí, né, irmão? Você não sabe. Você tá deduzindo, irmão. Tá deduzindo. Tá de boa. Até agora eu não sei qual, mas esse é serviço civil. Isso aí é assim, rola de palito. É, exatamente. Mas quem eu sei, filho. A civil sabe. Ah, bom, doutor. Não sou eu, não. Tá bom, doutor. Quando você tiver alguma coisa aí, pega esses caras, pô. Tem que pegar esses caras, irmão. Não tem como, tá ligado? Não é porque nós faz o de sempre, né? Sobe ali pra favela e chora depois. Acho que não deu certo. Ah, tem que subir, irmão. Tem que subir em todo lugar, tá ligado, velho? Sobe nesses lugares tudo, mata todo mundo, tá ligado? Os caras ficam dando atentado aí no seu lugar, pô. Vai deixar isso quieto, caralho. Porra. É foda, né, cara? É, caralho. Mete bala, assim, caralho. É complicado, viu? Eu acho que é complicado pra caralho. Meu informante é foda. Então, porra.
me passou seu telefone e me passou que era tu. Caralho! Caralho, tá ficando é sinistro, velho. Não, é informante junto com testemunha é complicado, né? Aí gente, é foda, ou, irmão. Ou faz tudo errado ou faz tudo certo. Exatamente, cara. O que foda é trocar ideia contigo e tu não falar. Mas olha só, pensa comigo, pensa comigo, hein? Se fosse eu, tá ligado? Certo. Se fosse eu. É, vamos supor que teve esse atentado, se for que teve uma pessoa que ficou aí e conseguiu ver tudo, é isso? Isso. Se fosse eu, você não acha que você estaria me entregando esse trouxa pra me matar ele depois, não? Porque você acabou de confessar, tá ligado? Que o cara te entregou. Você meio que deveria estar protegendo o cara e tá desprotegendo, você não acha, não? Você não sabe quem que é. Então, eu também não sei, porque não foi eu, e aí? Então, é isso que eu tô te dando e deduzindo, entendeu? Uhum. É isso aí, caralho, tem que ter cuidado nessas paradas, tá ligado? Não. Parece que você tá entrando agora no seu trampo, porra. Quem faz serviço é a Polícia Civil, então, eu só executo, entendeu? Pode crer, é isso aí, doutor. Mas é isso, mano, tem que pegar esses caras aí, demorou? É, nóis, então, irmão. Se serviu, avisa a galerinha. Não, ninguém precisa avisar nada, não, o pessoal tá de boa aqui, cara. Não, tá tranquilo, então. Tá de boa, irmão. Valeu, abraço. Valeu, valeu. Ai, caralho, velho. Aí, vai, mano, foda-se. Chega aí, ô, mulher. Como é que tu fala comigo? Aqui, ó. O que é, Muninha? O que é, Muninha? Então toma um só pra ficar ligeiro. Então vai, dá. Ih, errou. Então, o cara ligou aqui de novo. Diz ele que tem informação que fui eu que fui lá. Que tem um informante. A civil sabe desse carro preto. Como que sabe desse carro preto? Sabe placa? Eu não entendi, foi nada. Mas vida. Não deu nem tempo, pô. Lá, além daquele cara. Além do advogado. Então, eu acho que o advogado deve ter entregado alguma coisa. Então vamos pegar o advogado, pô. Eu vou ter que passar ele, não tinha o que fazer, né? Eu falei pra ficar quieto. Mas uma coisa que tem certo, os caras tá puta. Os caras tá puta. Uma coisa é certa é que a gente tem que pegar esse advogado logo, pô. É, então, a gente tem que ir atrás desse advogado. Diz ele que alguém passou calminha, que não sei o que era eu. Mano, lá. Só tinha o advogado, não tem como ser outra pessoa. E eu liguei anonimamente pro advogado, como que o advogado sabe que foi eu ali. Baixei o vidro, matei os dois e a gente voou, velho. Não tem como ter dado tempo de nada.